está brincando no aparelho. Muito bom. No solo, Alaís Perea. Atleta do Equador vem para sua exibição. 90 segundos para ela. Sobe o som, DJ. Legal a série da ginasta equatoriana, uma série que não tem muitos exercícios de dificuldade, mas que mostra o que faz bem feito, uma música alegre, a ginasta se divertindo na prova. Isso aqui é bacana, né? É mais um show pra gente curtir aqui no Canal Olímpico.